Olá pessoal, hoje eu quero falar para vocês sobre um outro mito que escuto bastante, que sempre escutei, né, nesses mais de 20 anos de atuação clínica em disfunção temporomandibular, que é o relacionamento direto de disfunção temporomandibular e as alterações oclusais. Né? Isso a gente vê muito ainda na odontologia, a odontologia ainda carrega esse mito e esse dogma, né, ainda na grande parte dos seus profissionais, principalmente, claro, os não especialistas, né, os não especialistas em DTM. E ainda existe essa cultura de que os problemas de DTM estão relacionados diretamente às alterações de encaixes oclusais. Então, mas a minha mordida é torta, porque eu tenho mordida cruzada, porque eu tenho mordida aberta, porque eu tenho mordida isso, mordida aquilo. E esses tipos de mordida, essas alterações de mordida vão levar a algum problema na articulação ou na musculatura. Tá? No final da década de 80 nos Estados Unidos e durante a década de 90, existiram muitos trabalhos bem executados, bem elaborados, trabalhando os possíveis fatores causadores de DTM. E hoje, mais de 30 anos depois, né, de todos esses trabalhos, ainda isso é falado na odontologia. Principalmente, como eu falei, dos não especialistas. Hoje, dentro dos especialistas, já há consenso mundial de que a nossa abordagem não precisa ser exclusivamente no encaixe dos dentes. A gente tem que focar no tratamento muscular, no entendimento dos processos articulares, e isso traz uma melhora da qualidade de vida dos pacientes, melhorando a musculatura, controlando hábitos, melhorando condições articulares, propiciando que o paciente tenha uma melhora dos sintomas, sem a gente trabalhar especificamente no controle das alterações oclusais. Então eu vejo muitos profissionais recebendo pacientes sempre com enfoque oclusal. Então, vamos colocar um aparelho porque a gente vai alinhar os dentes. Vamos fazer ajustes oclusais, vamos colocar próteses, vamos fazer cirurgias ortognáticas, né, com o intuito sempre de alinhamento dentário e, consequentemente, melhora dos sinais e sintomas de disfunção temporomandibular. Temos na literatura diversas meta-análises, revisões sistemáticas da literatura, trabalhos coorte, que são acompanhamentos longitudinais de pacientes durante muitos anos, tirando esse foco total dos pacientes e obrigando os profissionais a fazerem tratamentos focados na oclusão, no encaixe dos dentes, para a melhora dos sinais e sintomas de DTM. Hoje o nosso foco não é mais essa disfunção, essa abordagem da disfunção temporomandibular, ela mudou e a gente não tem feito há mais de 20 anos já que não é feito mais esse tipo de tratamento dos pacientes. E a gente tem uma melhora muito significativa dos pacientes, quase que todos os meus pacientes que melhoram da sintomatologia, mesmo a gente sem fazer intervenções oclusais nesse paciente. Então é importante que a gente lembre, né, desse conceito, desse entendimento, de que não obrigatoriamente os pacientes precisam fazer alterações oclusais para controle dos sinais e sintomas. Claro, somos dentistas, né? Sou dentista e sempre vou objetivar uma oclusão estável, né? Que possibilite os pacientes a mastigarem melhor, que tenham estética, mas eu não quero que entenda com isso que a gente tem obrigatoriedade de controlar as alterações oclusais para o controle dos sinais e sintomas de DTM. O ideal seria fazermos o controle dos sinais e sintomas, trabalhando hábitos, trabalhando a articulação, a musculatura desses pacientes. Depois dos sinais e sintomas serem resolvidos e controlados, podemos fazer os trabalhos focados na melhora da alteração oclusal, das alterações oclusais desses pacientes, melhorando a função, melhorando a estética, melhorando a estabilidade desse sistema mastigatório, ok? Então, essa é uma outra dica que eu gostaria de passar para vocês.
Não obrigatoriamente precisamos ajustar a oclusão desse paciente para controlar sinais e sintomas de DTM. Se esses pacientes necessitarem de melhora da oclusão, esse tratamento pode ser feito depois do controle dos sinais e sintomas.